Olá moçada, tudo tranquilo? Eu escrevi uma música agora bem recentemente, né? E essa música ela é uma resposta para a música Som de Cristal, mais conhecida na interpretação das vozes de Joaquim e Manuel. Espero que vocês gostem, hein, tá bom? Então ficou mais ou menos assim, ó. Já faz tantos anos, hoje estou velho, preso nas lembranças. Passa o dia, logo vem a noite, vivo a recordar. Minha felicidade deixei escapar por entre meus dedos. Passei minha vida na casa noturna, na mesa de um bar. Minha linda esposa que me esperava todas as noites, e na madrugada sozinha dormia esperando por mim. Eu era um boêmio e me encontrava na vida noturna, até que uma noite sua maldita espera ela pôs um fim. Desde aquela noite, quando ela entrou ali tão de repente, me perdi na vida e vivo doente. Perdi minha esposa, destruí o meu lar. Hoje ela mora numa casa linda, bem confortável, enquanto eu sou miserável e fico esperando a morte chegar. Hoje eu me encontro num leito frio de um hospital, enquanto ela é empresária, é a proprietária do som de cristal. Agora vamos aí pôr no estúdio e fazer uns arranjinhos, né? Espero que gostem, moçada, tá bom? Mas, né, todo comentário vai ser com certeza muito bem aceito, tá bom? E a gente vai melhorando aí. Obrigado, fiquem com Deus.